Olha só. Pelo menos o RGB dele é bem bonito, tá? E aí galera, beleza? Rodrigo aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. Hoje eu estou em pé, vocês podem ver aqui. Fiz um pouco diferente aqui, é esse unboxing, tá? E galera, eu estou aqui com um dissipador NVMe. Eu já tenho um dissipador aí que já trouxe pro canal, um dissipador que tem RGB, tá? Então resolvi trazer esse aqui que também tem RGB da China, que me custou aí cerca de R$16. Se eu lembrar eu vou colocar aqui na tela pra vocês verem o print, tá? Beleza, deixando de enrolação, vamos abrir aqui o saco. Esse aqui demorou chegar, demorou cerca de 30 dias, tá? É só o saquinho mesmo, ele está aqui já de cara. É um M2-LD01 ARGB da Lindo Game. Não sei se é esse o nome real que aparece pra mim lá na China, tá? Mas vamos ver aqui. Ah, focou. Beleza, é isso daí. Se eu lembrar o nome dele que tá lá na descrição, na venda, eu vou colocar aqui pra vocês. Agora ele não quer focar aqui. Ok, vamos abrindo aqui, deixando de enrolação, né? Deixa eu ligar o flash aqui pra ver. Focou, focou, danado. Você fica melhor com ou sem flash? Acho que com flash fica melhor, né? Ok, eu tô aqui em pé, eu tô tendo que ficar agachado, pessoal. Tá bem ruim, mas vai ser assim mesmo. Não tem problema. Vamos tirar aqui da embalagem. Aqui eu já vejo que tem uma espuma, thermal pads aqui, 2 thermal pads, diferente do outro que veio 3, tá? E aqui está o nosso dissipador já com os cabinhos. E eu achei ele bem estranho, ele não tem uma base de fixação na parte de baixo. Eu vou pegar um dissipador aqui, um NVMe aqui, para me fazer o teste e já volto para ver como é que fica isso. Olha, eu já peguei aqui um NVMe. Eu acho que esse aqui é diferente daquele outro que eu trouxe no outro vídeo. Esse aqui deve ser apenas assim, tá? Ele não deve ter uma base que fixa aqui na parte inferior, infelizmente, né? Deve ficar só assim mesmo. E a única coisa que prende vai ser o thermal pad, pelo que eu vi vai ser isso. Mas eu quero ver como que eu vou colocar isso aqui, gente, com o thermal pad já desparafusado, né? É bem estranho. Mas vamos lá, esse aqui foi só pra gente fazer o teste. Eu vou pegar o NVMe que tá naquele computador aqui e já venho fazer o teste. Já ter percebido que mudou a câmera, o ângulo de visão. O SSD que eu vou colocar vai ser esse daqui, porque infelizmente era do computador que estava fazendo a captura. Eu espero que o som esteja bom para vocês. E a minha preocupação aqui é em como que eu vou fazer essa ligação. Deixa eu tirar esse plástico aqui. Tirei. Ó, a gente pode ver que tem um nome escrito aqui, ó. Bem diferente. Olha só, foquei para vocês verem. E diferente do outro, pessoal, é bem fino essa parte aqui de dissipação. Eu não acho que vai ter uma boa qualidade, não. Infelizmente, esse SSD aqui ele não tem sensor de temperatura. Então eu não vou conseguir mostrar para vocês aí quantos graus eu vou conseguir abaixar nele, tá? Mas pelo que eu vi, eu vou ter que colocar ele dessa maneira aqui. A minha dificuldade vai ser fazer isso com com touchpad não, com o dissipador aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui primeiro isso aqui, o thermal pad, e vou tentar colocar para ver qual que fica melhor o contato, né? Esse aqui ficou frouxo, então vai ter que ser o outro, que esse aqui é mais grosso. Eu não gostei muito do sistema desse não, gostei mais do sistema do outro, tá?
que eu trouxe vídeo aí no canal. Esse aqui já parece que é apertado demais. Galera, não gostei nada disso daqui, tá? Não gostei, infelizmente. É um sistema bem ruim para fazer esse tipo de encaixe aqui, ó. Porque quando eu tiver sem o adesivo, como que eu vou colocar isso de uma forma... Como que eu vou dizer para vocês? De uma forma eficaz, né? Vai ficar folgado aqui. Vai ser mais pro estética. Se ficar folgado não vai ficar bom, né? Mas ainda acho que vai ter que ser esse daqui. Ó, ralou aqui o SSD, não vai ter... Esse aqui não dá no touchpad. Vamos lá, colocar esse mesmo. Que é bem mais grosso aí, mais espesso. Espero que dê tudo certo. Coloquei. Ficou assim, dessa maneira. Agora eu vou tirar o plástico daqui. Vamos ver. Beleza, tirei o plástico daqui. Tudo bem. Agora vamos tentar colocar isso aqui, pessoal. Isso aqui que vai ser a dificuldade, tá? Vamos ver aqui. Vai ser muito difícil fazer isso. Não, isso vai ser impossível, pessoal. Isso vai ser impossível. Olha, eu apertei assim mesmo, tá? Espero que eu não tenha danificado meu SSD. Eu só pluguei assim e apertei. Ele prendeu bem. Olha, a gente pode ver que um lado é maior do que o outro, ó. Então esse aqui realmente deve ter sido feito para essa posição aqui. Deixa eu pegar aqui a câmera, eu vou mover para cá, tá? Porque fica aqui. Aqui é o computador que eu tô colocando, tá bom? Deixa eu diminuir aqui esse tripé. E vamos lá. Aqui está. Aqui está o nosso encaixe. Ah, só que tem um porém. Eu acho que esse computador aqui não vai ter esse tipo de conexão aqui pra gente ligar os LEDs. Eu vou ter que usar esse computador aqui para fazer o teste, ó, pessoal. Esse computador aqui tem os plugs necessários. Galera, eu já pluguei aqui, tá? Está aqui conectado. Eu não vou poder fazer teste de temperatura porque esse NVMe aqui ele não tem sensor de temperatura, é aqueles que é travado ali numa temperatura fake. Vou até desligar a lanterna aqui. E vou ligar o computador para ver como que fica. Olha só. Pelo menos o RGB dele é bem bonito, tá? É bem suavezão. Deixa eu pegar o controle aqui desse RGB pra gente testar como que fica. Olha, aqui está o controle. Vermelho, verde, azul, branco, RGB. O que é estranho que fica um alto aqui. Ah, então esse aqui é um adesivo que tava soltando, pessoal. Olha só. Esse aqui é bem mal feito, hein, galera. Olha só, bem mal feito. E para falar a verdade para vocês, eu não acredito que isso aqui possa reduzir muito a temperatura. Pelo fato de que a base de contato aqui do NVMe é muito baixa, é muito pequeno. Pode reduzir um pouco? Pode. Mas nada que seja algo tipo, nossa, que temperatura baixa. Falando igual Chiquinho do Chaves. Então é isso aí, pessoal. Olha só. Espero que vocês estão conseguindo pegar aí os efeitos legais.
Vou baixar a câmera aqui para vocês verem que tem um outro aqui que eu já trouxe no canal. Acho que nem dá para pegar. Deixa eu ver. Aqui. Então é isso, pessoal. Vou encerrando por aqui, tá? Eu não vou conseguir trazer, como eu falei para vocês, o teste de temperatura, por causa de que esse NVMe não tem sensor de temperatura, tá? É meio que fake o sensor dele, pessoal. Então é isso, muito obrigado quem assistiu até aqui. Deixe o seu like, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal. Valeu, falou e até mais.